E aí galera, beleza de nata com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui e hoje galera, mano, velho, esse vídeo tá muito louco, tá demais, eu acho, na minha opinião, que é o melhor gráfico alcançado até hoje no GTA V, mano, negócio tá simplesmente insano, eu vou assistir juntamente com vocês porque me parece que é um machinima, então... Vamos deixar o likezinho aí, lembrando que o vídeo original do canal original tá na descrição. Se você tem um monitor em 4K, uma TV em 4K, vai no vídeo original. O vídeo que eu vou subir aqui no canal, ele vai estar em 1080 60 fps, então eu não vou subir ele a 4K porque demora muito pra subir o vídeo e tal. A internet do Brasil sabe como é que é, né? Enfim, mas se você quiser assistir o original, vai na descrição e aqui acessa o canal lá. Ele faz esses vídeos de gráficos, e esse simplesmente eu vi o início, tá sensacional. Galera, se você joga o GTA V online no PC, sempre é bom você ter dinheiro. Vai na descrição, Shake Mods resolve o seu problema financeiro. Você pode parcelar no cartão, pode pagar no boleto, e também tem pra antiga geração, olha só, PlayStation 3, Xbox 360. Então, corre lá. Bora dar o play, que tá bagulho doido, mano, tá insano. Vamos lá. Mano, tá muito lindo, velho, sério. Tá muito lindo. Natural Vision 4K. Remasterizado. Vocês vão ver. Olha só. Olha isso. Isso é o GTA. Isso aí me lembrou um pouquinho o clipe do Red Dead. O gráfico do Red Dead tá muito louco também, velho. Puta merda. Vamos lá. Olha isso, cara. Caraca, moleque. Eu tô assistindo a 4K, mas meu monitor é máximo 2K. Olha isso. Nossa, mano. O bagulho tá absurdo. É meio que uma cinemazinha, ó. Pode ver, ó. Deixa eu arrumar aqui um pouquinho a minha câmera. Aí. Tava muito na... Olha isso, ó. Olha os vidros. Caraca, essa imagem tá muito louca, velho. Olha a mão, olha a mão. Os detalhes da mão. Não tá aquele gráfico, como que eu posso dizer, assim... Aquelas cores bem fortes, mano. Tá, o bagulho é vivo mesmo. Olha isso. Muito louco, né, mano? Olha isso. Caraca. Tá muito lindo, cara. A garotinha. Olha o gráfico da Ferrari. Olha aí, olha só, velho. Muito louco, velho. Ele fez o machinima, ficou bem louco, ficou da hora. Olha só. Detalhes do carro, mano. O machinima ficou bem da hora também. Isso é um Porsche, né? Ó. Uma BMW. Cara, não parece ser GTA, velho. Fala sério. Parece ser outro jogo assim, tá ligado? Quem olha assim... Não vê o mapa aqui do lado, né? É outro jogo, velho. É outro jogo. É simplesmente outro jogo. Olhando assim, parece que é outro jogo. Os gráficos são absurdos, mano. Ó. Mas sim, galera. É GTA V, velho.
Olha que coisa linda, velho. Maluco. Passou perto da polícia. Mercedão, ó. É, tem que ter a garotinha, né? Sempre. Tá insano, mano. Ó, oh, trovão. Vamos ver a outra parte. Olha isso, cara. O legal... Ah, é, é o GTA, ó o Franklin aí, ó. Ó o Franklin aí, ó. Mano, tá muito demais, aí. Já pensou o GTA 6 com esse gráfico? Eu, ó... A gente tem que ter uma noção, galera, em relação a ao Red Dead, mano. Como vai ser o GTA 6. Olha isso. Muito louco. E o pelo menos o trailer do GTA 6 tá demais. GTA 6 não. Do Red Dead Redemption 2, mano. Tá muito louco. Nossa, velho, olha as explosões. Caraca, moleque. Olha as explosões, velho. Ficou louco, hein, mano, esse vídeo aí, velho. Ficou muito bom. Vai botar um carrinho antigo. Mustangão, Mustangão. Não vejo a hora de pegar o Red Dead pra jogar, velho. Vai tá muito louco o Red Dead. E o GTA 6 também, cara. O GTA... Cara, o GTA 6 tem que sair, velho. Eu não aguento mais. Mano, o vídeo ficou muito bom. O vídeo ficou muito bom. Olha isso, velho. Tem que ter os carrinhos bonitinhos, né? Nossa, mano. Muito louco. Ó, essa é a cena de gameplay, ó. É, aí, ó. Ah, na verdade tudo é, né? Tudo é a cena de gameplay, ó. Não tem nenhum CG aí. Ficou demais, mano. Esse vídeo é novo do canal do... Kiron, acho que é Kiron. Kiron, uma coisa assim. E... Tá genial o vídeo, ficou muito bom, cara. Ficou muito bom. É isso aí, velho. Bom, pessoal, esse foi o vídeo, mais um vídeo de gráficos extremamente loucos aqui no GTA V. O que, que você achou? Bom, eu acho que ele ficou bem... Como é que eu posso dizer? Tem outro canal que eu acompanho aqui que eu já fiz vídeo. Ele costuma colocar, sei lá, uma coloração maior. Fica aquela cor bem viva. Esse daí é mais o estilo GTA V mesmo, tá ligado? Que as cores... No GTA V, elas não são bem fortes, né? Se você pegar um jogo normal aí, né? Até o GTA é meio ofuscadão, assim. Não sei se é questão de clima e tal. Mas o jogo costuma ser assim. E esse gráfico aqui, eu acho que é o mais da hora, na minha opinião. Sem dúvida nenhuma, é o vídeo de gráfico aí mais louco que eu já assisti até agora. Bom... Espero que vocês tenham gostado, se gostou, clica no gostei, compartilha, como eu disse, 4K lá tá no canal dele, eu vim em 2K, eu acho. Mas é isso aí, até a próxima e fui!